Trabalha ou vai xalá? Epa, lá, lá. Coroa de lelê, coroa de lá, ela, ela. Vai, Jaxá! Coroa de lelê, coroa de lá, ela, ela. Coroa de lago é de aruê, pois saravá, nosso pai, Oxalá. Coroa de lago é de aruê, pois saravá, nosso pai, Oxalá. Ei, moio, ei, moio. Coisa de lá, dos céus da lua, do céu pra Oxalá. Ei, moio,